Fala galera, beleza? Aqui quem fala com vocês é o Dantas e eu estou aqui novamente para falar da loja Onando. A loja Onando está com uma super promoção referente ao Box Rundle K. Lá você acessa www.onando.com, acessa a aba Rundle K e lá você pode ganhar jogos com valor até de R$250 pagando apenas R$9,90. Isso mesmo. As keys são originais e ativadas pela Steam, Origin e Uplay. Na tela, alguns dos pacotes que você pode escolher. Silver Box. Lá você ganha um jogo pagando R$9,90. Esse jogo pode ser aleatório e pode ser enviado de presente também. O jogo pode valer até R$250. Na Golden Box, você ganha 6 jogos mais um jogo bônus e paga R$49,90. Você vai receber 7 jogos aleatórios e vai receber no mínimo R$100 em jogos. E no Diamond Box, são 14 jogos mais 3 jogos bônus. E você paga R$99,90. Nele você vai receber 17 jogos aleatórios e você vai receber no mínimo R$250 em jogos. Isso mesmo, galera. Lá você tem também as compras, são 100% seguras, com PagSeguro e PayPal. Na tela você vê alguns dos jogos que você pode ganhar ao comprar estes pacotes. E aí, já pensou comprar um desses pacotes e ganhar um dos jogos mais premiados do ano passado? The Witcher, Winded Hunt, Far Cry Primal, Fallout 4, Metal Gear The Phantom Pain, Rise of the Tomb Raider, Rainbow Six Siege, Street Fighter 5 e muitos outros. Galera, acesse www.onando.com, corra até lá, vá à aba Rundle K Box e se divirta, porque na onando.com, quem ganha é sempre você.